questo resterà. Forse noi siamo stati troppo timidi, o chissà, ci siamo ritrovati coi sogni fatti a pezzi e come due ragazzi poi ci siamo persi, senza più certezze, senza mezze verità, pace poi carezze della nostra intimità. Hai visto che succede a chi troppo si dà, a volte certe strade non si incontrano più. Sperare tu puoi ancora in noi, perché questo amore non potrà finire tutto un tratto così. L'amore non si ferma mai, ti segue sempre dove vai, nel cuore tu lo porterai, ti farà compagnia e non si può dimenticare tutto quello che mi dà, averti accanto in ogni istante mentre il tempo se ne va, perché l'amore non è niente senza l'altra. Quei grandi sogni che diventano poi realtà, e giorno dopo giorno quanta luce ci sarà. Hai visto che anche il sole più vicino si fa per scaldare il cuore quando il freddo arriverà. Ti giuro che
Que isso, hein, Durian? Nossa! Que lindo! Essa música, Durian, de quem é? Essa música é de Ben Espósito. Ah, aquele. Foi o meu produtor. Muito bonita a música. Meu produtor desse disco. Essa é inédita aqui no programa. É inédita. É inédita, eu nunca não cantei. É? É, então, menino. Faz parte do meu disco, do meu lindo. Disco. Que você tá gravou. Ali, ó. Tá ali, onde ó. Você gravou esse disco, Durian? Eu gravei em Nápoles. Nápoles. Chique. Ah, meu disco não tá aqui, não. O Espósito é napolitano? O Espósito é napolitano. Ah, que vai estar tá no seu, como é que chama? Disco? Disco. Disco Pan. Vai estar? Tá? Não vai estar no Disco Pan. Não, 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 tá, não acredito nisso. Infelizmente, não. É bonita. A minha música vai estar no... Como chama? Disco Pan. Disco Pan. Vai estar lá. Lavote de Maria vai estar. As nossas músicas todas vão estar lá no Disco Pan, que eu não sei falar ainda. Vai estar aí, gente. Eu não sei nem é o futuro. O futuro é isso. Você isso no pendrive. Pendrive, gente. Certo. Pronto. Vamos, vamos falar aqui a palavra. Claro, que nós temos também os discos, né? Não vamos largar nunca daquele disco de vinil. A gente vai ter tudo. Vamos ter CD. Aquele disco de CD. DVD. Vinil. E o vinil do Armando. Vamos ter pendrive. Vamos cassete. Ter livro. O que, que é? O sabe cassete. Que eu tava... O vinil do Armando. Em 2002, eu estava lá na Itália. É. Aí eu estava lá passando... Aí eu fui trocar um negócio de uma câmera fotográfica da Sony. É. Aí quando eu olho assim do lado, uma loja de discos, né? Disco-disco mesmo. Disco-disco. É. Quando eu entro, eu olho assim... Você fala, nossa, conheço. Disco do Armando Valsani lá na Itália. Conheço esse carinha aí, ó. Não. Que chique, hein? Eu liguei pra ele, de lá da Itália, falando... Legal. Lembra, Armando? Lembro. 2002, liguei pra ele e falei, Armando, seu disco aqui. Não, a gente nem tinha celular naquela época. É, nem tinha. Liguei pra ele. Você ligou a cobrar ainda, né? Não, não. A gente tinha um cartãozinho que a gente enfiava assim, né? Ah, eu lembro! É, esses cartõezinhos. Nossa, o que eu gastei daquele cartão, hein? É mesmo, Ficha, tinha cartão, tinha tudo isso. Credo como eu tô velha. Gente, se você quiser adquirir os nossos produtos todos, pendrive, CD, DVD, qualquer coisa, o meu livro também, que tá aí à disposição agora pro Natal, pra dar de presente. Você não sabe o que dá de presente. Verdade. Da música, da arte pras verdade. Pessoas. Né? Arte faz bem, ilumina a vida de quem recebe. Então, liga aí pra esse monte de telefones que tá passando na sua tela. Um deles vai te atender e vai te vender os verdade. Nossos produtos. E tá a bom? Gente precisa vender mesmo bastante para sair lá do Serasa, né? Serasa? Você tá no Serasa? Tá lá, Durian. Faz tempo. Eu não ia contar que eu tava, Durian. Isso era segredo. Não, mas isso aí faz parte da vida. É que acontece com qualquer um, né? Faz parte da pandemia. Mas você sabe que eu nem vi como eu entrei lá. Serasa tá lá, ó. Eu nem notei, eu nem vi. Eu não vi é o que eu fiz. É uma vida de altos e baixos. É meninos, uma lá tem a história da nossa vida toda. É triste isso. Vamos para aquele quadro maravilhoso chamado A Bela Itália no Túnel do Tempo. E hoje, muito especial, Giovana. Olha só, a grande, a diva, a maior de todas seria Maria Callas. Sim, a maior de todas. Pela primeira vez na Bela Itália. Pela primeira vez, Armando. A soprano maravilhosa. E olha o trecho, nasceu hein? Em Nova York, ela nasceu em Manhattan. É. Novinha, ela foi para a Grécia para estudar, porque a família não tinha condições. Ela voltou para a Grécia, que os pais eram gregos, sim, né? Os pais eram gregos, isso. E a gente vai ouvir Carmen de Bizet. Com Maria Callas. Que lindo. Vamos lá, vamos curtir. Só aproveitar então. Agora muito. Olha só, rabaneira. Vamos lá. Andiamo a vedere. Thank you.
Que lindo, hein? Vai, Giovana, como é que é? Castanholas. Castanholas imaginárias e a dança da rabaneira de Bizet. Isso aqui tá mais para um funk carioca do que para a rabaneira da coitada da Maria Mais, Carla. Tá mais. Aqui a castanholinha. Eita! É, a que pessoa, lindo, quando, hein, não tem infância, ela fica assim, viu, gente? Quando ela cresce. Verdade, verdade. Pois é, uma que lindo, né? Que voz, hein? Essa mulher era incrível. Um dia eu vou cantar assim, tipo, 0,1 do que ela cantou. É isso, tá, você bom. É muito melhor. Muito obrigada, Durian. É, para com isso, Giovana. Estão aqui puxando mesmo, tudo coruja. Não. Você é muito melhor. Ô, gente, eu tenho uns beijos para mandar aqui. Posso mandar rapidinho uns beijinhos? Meu Deus, eu também. Manda. Também. Quero mandar um beijo para dona, olha que nome chique, aqui. Giuseppina Patavino. Dona Pina. Lá de Santos. E ela pede pra gente mandar beijo para todos os italianos que moram lá em Santos. Eu vou mandar beijo para todo mundo de Santos, inclusive... Quanto italiano que tem lá. O Armandinho foi muito pra praia lá. Nossa. Né, Armandinho? Eu quero mandar um beijo pro pessoal lá da Unimes. Eu cantei na missa de formatura do pessoal de medicina. Minha prima se formou em medicina recentemente. Então, um beijo para todo mundo lá da Unimes também. Quero mandar um beijo pro Carlos Alberto Balbino. Ele pede um beijo pra família dele, a família Balbino. Eles são lá de Piuma, Espírito Santo. Olha que gostoso, eles assistem a gente legal, lá. Legal, meu Deus. E um beijo também pro Zé Cícero. Zé Cícero assiste a gente lá de Juazeiro do Norte, Juazeiro no Ceará. Do Norte, um beijo, querido. E agora eu vou mandar um pouquinho meu, da Aparecida de Oliveira, lá de Natal. Natal. Aide Gomes, de 96 anos, olha isso. Louco. A Celestina de Macau, lá do Rio Grande do Norte. A Meire, a mãe, a irmã. A Maria e a irmã... Ei, meu Deus, a mãe Maria e a irmã Rosane de Ribeirão Preto. Ei. A Carol, olha, da Mato, de 74 anos. E a Patrícia de Tabira, os sogros Leni Franco e ele, Franco de Campo, de Campo de... Como tá escrito aqui, Giovana? Tá escrito Campo de Goitacaze. É isso aí mesmo, Rio de Janeiro. Isso mesmo. A dona Terezinha Lima de Souza, de Pernambuco. E a sua filha Norma Souza. Tem mais um monte aqui. Nossa, como o Nordeste assiste. Meu Deus do céu. Olha essa aqui. Um beijo. Falo Nordeste, agora eu vou pra cá. Nossa, muito, Marlene muito. Alves, de Conselheiro Lafayette, de Minas Gerais. Opa! E a dona Vilma Sueli e o Luiz, de 90... Ô, Luiz, seu pai. É, tá vendo? 96 anos. Não, esse não é meu pai, não. A Vera Lúcia Gavioli. Meu Deus. Como? E o Silas Gavioli. Gavioli, bonito. E o Silas de Fernandópolis. É que eu entendi. Posso falar mais um? O Betinho de Princesa Isabel, lá da Paraíba. Ai, que delícia! É. Nossa, isso aí. Isso é que é ter beijo pra mandar, hein? Meu Deus, e tem mais um monte aqui. É isso, beleza. Eu vou te falar. Fica pra semana que vem. Eu não conseguiria decorar. Ah, que você tá lendo também, né? Oh, eu tô lendo nada. É tudo decor. Ah, sei. É isso, Giovana. Muito bom, muitos beijinhos. Seu bobo feio. Tudo aqui, ó. Bela Itália e os beijinhos. Meninos, vamos pra próxima música agora. Se não, vamos sim. Né? Precisamos cantar agora. Quem que vai cantar agora? Quem agora, que falta? O nosso maior tenor. Ele. Ah, ele. O nosso professor, mestre. Professor. Ele que me ensina os italianos tudo, né, Armandinho? Italiano tudo. É isso mesmo. E que bota a gente no centro. Não é? Corrige tudo nosso. Ele é o nosso professor. Não é assim que fala isso, é tutto. É tutto. A diferença, tutto. Não, é tutto. Dópia. O Armandinho Valsani vai trazer hoje uma música lindíssima. Como é o nome, Armandinho? Malia, de Francesco Paulo Tosti. Oh, o Tosti, eu gosto dele. Ah, o Tosti. Diamo, Giovanna. Vieni qui. Armando Valsani, Malia. Cosa c'era nel fior che m'hai dato? Forse un filtro, un arcano poter. Nel toccarlo mio cuore ha tremato, ma non è ciò turbato i pensier nelle vaghe movenze che c'hai un incanto vien forse con te freme l'aria per dove tu vai spunta un fiore ove passa il tuo piede freme l'aria per spunta un fiore ove passa il tuo piede.
Io non chiedo quale plaga beata, fino adesso soggiorno ti fu. Non ti chiedo se ninfa se fata, se una bionda parvenza sei tu. Ma che c'è nel tuo sguardo fatale? Cosa c'hai nel tuo magico dì? Se mi guardi un'ebbrezza massale, se mi parli mi sento morir. Se mi guardi un'ebbrezza massale, se mi parli, mi sento morire.